Oi, tudo bom? Sou o Pocky. Oi, gente, aqui é a Ebi. E seguinte, gente, nós estamos aqui com um episódio novo de Desafiando a Vida. Que pra quem não sabe, é a nossa sériezinha que nós fazemos, que quem morre paga desafio e quem for o último a sobreviver não paga, né, Bibi? Portanto, eu não vou pagar desafio, que eu vou vencer. Bibi. Você vai pagar desafio, Bibi. Eu não vou pagar desafio porque eu vou ganhar essa bagaça. Você não vai ganhar, primeiro que você é uma trolladora, velho. Olha só, seguinte, gente, pera, não. Deixa eu falar aqui. Olha só, eu estava feliz da vida e tal, foi me declarar Bibi. Falei, Bibi, ela... O quê, Pumpkin? Bibi, meu amor, você é gigante, imenso, eu te amo, por favor. Vem, Bibi, me come, Bibi! Ah! Aí, sabe o que ela fez? Ela veio aqui na minha casa, deixou uma placa aqui, com o seu otário, colocou... É, aquele treco, pressor e plate, uma TNT embaixo, explodiu toda a minha casa. Ah, ficou mais bonitinho agora, Pock. É, ficou bem mais bonita, né? A diferença é que antes era pedra lisa e agora é pedra de feia. É pedra Bibi agora. Chora pra pedra, vai. Ah, Bibi, pelo amor de Deus, vai. Eu fico bem triste com essas atitudes negativas suas, vai. Ah, portanto, Bibi. Você acha? Eu faço o que eu quiser nessa casa aqui, porque essa casa aqui... Quer fazer. Ela é uma montanha pública, entendeu? É uma montanha pública. Você não tem o direito de colocar posse em uma montanha. Bibi, essa não é uma montanha pública. Ah, não? Eu roubei ela pra mim, é. Ah, privei sim. Ela. Eu privei. É, ficou legal, né? Mas, enfim. Ó, Bibi, seguinte... Eu fiquei muito revoltado com a sua atitude negativa e, na verdade, com a sua atitude negativa de ter explodido a minha casa e também de você aceitar meu pedido no namoro e estar morando com o Matheus. Não gostei disso. Pô, ok. Eu e o Matheus somos amigos desde o começo. Eu não posso largar ele pra ficar com você. Óbvio. Não, Bibi. Bibi, ó, você tem que saber que tem limite pras coisas, tá? Limite. A gente, BK, tem que ser real, não... Matheus, Bi, sei Biteus. Lá. Biteus. Biteus, não pode ser real. Ah, entendi. Entendeu? Então, o que, que tem que acontecer, Bibi? Ou a gente vem morar nessa favela do Pock. Mano, favela o caramba. Olha a minha casinha, como é que é bonitinha. Eu, com dois episódios, achei 20 diamantes, viu? Olha que lá, adianta lá ter diamante e ter uma casa dessa aqui, Pock. Ah, é, do que adianta ter uma casa daquela pra morar com o Matheus e não comigo? Uou! E se eu preferir o Matheus e não você? Uou! Ah, você teria aceitado namorar com ele e não comigo. Nossa, já toma, Bibi. Já toma, Bibi. Mas, então, Bibi, como a gente tem que resolver essa situação, porque situação. Eu não quero ficar nesse blê, blê, blê aí. Vamos resolver. Então é o seguinte, Pock. Você está convidado... A se retirar da sua casa e... Não, tô bem triste, eu amo a minha casa. Eu gosto dela, olha, eu vou abraçar ela. Então fica aí morando assim. É montanha, Bibi, já vi... Pera, quantas pessoas você já viu que tem a minha idade morando numa montanha? Mendigo florestais? É, existe mendigo florestais, né? Meu pai lá, ó, ele tá morando naquela lá da frente. Minha mãe mora naquela lá, tá ligado? Lá da frente, lá em cima. Minha mãe tá morando aqui embaixo. Ah, nossa, deixa eu ver. Ó a mãe da Bibi, ó a minhoca. Então, Bibi, o que, que você acha que a gente tem que fazer? Nós temos de morar junto ou não? Sim, você está convidado pra morar com a gente. A gente não, Bibi. Eu e você. Eu, Matheus e o Pock. Ah, mano, vai parecer eu, você, dois filhos e um cachorro. O Matheus é o cachorro. Não, o Matheus não é o cachorro. Tá bem triste. Sim, ele é o cachorro. E eu sou o... eu. O Matheus vai ser o... Matheus vai ser o ajudante da relação. Ah, não. Aí fica bem triste, meu. Atitude negativa. Ele vai ser... Ele vai ser sei lá o quê. Não sei o Matheus que é. Vai ser o guardinha. É, o Matheus vai ser vai o ser o nosso mordomo. Né? Então, Bibi, vamos lá nessa casa, então? Vamos. Bora lá, então. Vai, me leve, porque eu não sei o caminho. Vem. Pode vir, Pocky. Me siga para um futuro muito legal com uma família estruturada e feliz. E filhos bonitos. Filhos de Pocky. Filhos bonitos, sim. É. Meu Deus. Dedinhos.
dedinhos, vai, bonitinhos. Então vamos. Bom, Bibi, espera aí, eu sou. Você é muito rápida. Sou. Vamos, vamos, Pocky. Vai, vamos lá. Mano, você não mora aqui, né? Moro. Nossa, Bibi, eu sou mais morar nessa caverna aqui do que aí. Ah, então mora aí na caverna? Não, Bibi, não. Não, isso, não, Bibi, tô bem triste, meu. Porque como é que você tem essas pedras? Você já foi lá pra sua casa? Olha só que você... O inferno. Ah, tá. Bibi, desculpa, Bibi, eu te amo. Tá. Olha só que lindo, meu portal do inferno. Aqui nós temos... o portal da Bibi! Ah, que engraçadão! Ai, meu Deus, eu tô lagado. Eu travei. Deixa eu travar, boa. Tá, enfim, então essa aqui é a sua casinha. Sim, posso começar a apresentar? Ó, fala sério, é uma mansão, vai. Bibi! Bibi, sua irmã! Olha isso, gente, a irmã da Bibi. Ele é um monteirinho. Ele é um monteirinho? Sua irmã, né? Não. Tá, Bibi, então vem cá, vamos assim ver. Vamos ver essa casa porcaria sua. Ó, aqui, nossa, que porta feia. Eu já vou chegar fazendo modificações. Não quero essa porta feia, não, Bibi. Ah, Pocky, pelo amor de Deus, mal chegou na casa, já tá mandando aqui. Eu mando sim, porque eu comando, eu sou o marido da relação. Tá? E eu vou pôr essa porta. E fica mais bonito. Ai, tá bom, Pocky, tá bom. Tá. Então vem cá, Bibi. Eu quero que você me mostre sua casa. Nossa senhora, tá estranho isso aqui. Meu Deus. Isso aqui ficou muito bonito. Ah, fica piscando os negocinhos. Ó, tem comida, hein? Eu não tenho comida, não. Meu Deus. Se quiser colocar, pode colocar. Tamo junto, é nóis. É nóis. Eu tenho só uma maçã dourada. Ó, tem uma máquina de lavar roupa aqui. Do lado tem uma máquina de lavar louça. Bibi, é bem boa pra lavar a máquina, né? Ó, lavar a máquina, lavar roupa. Eu só lavo roupa se for no tanquinho. Se for no tanquinho, Bibi? Você não gosta de usar a máquina de lavar, não? Ó, máquina não. Meu Deus. Bibi, então vamos ver o que a Bibi tem. O que, que dá pra gente já roubar dela? Tem um enderpeel. Bom, eu não vou te roubar, Bibi. Você não vai roubar nada, Pocky, porque não. Por enquanto... Nossa, achei uma coisa pra comemorar nosso casamento. Olha aqui, vem cá, Bibi. Calma, Pocky, mas não utiliza tanto, cara. Não utiliza tanto. Boa, muito bem. Ah, que bonitinho. No dia do nosso casamento a gente vai fazer isso aqui, tá bom? A gente faz? Vai. Beleza, mas eu quero mais foguetes, não só isso. O que tem aqui? A gente vai atrás de fazer mais foguetes, então. Ai, droga, o Minecraft destravou. Meu Deus. Aqui é o bagulho. Você cair aqui, você morre, cara. Então pra que você fez isso? Porque mais pra frente nós vamos fazer o nosso esconderijo base secreta. Não confio nisso. É. Tá. Nossa, olha o banheiro, velho. Eu quero tomar um banho aqui nessa... Olha, é verdade. O Matheus, ele tirou dali e colocou pra cá. Ele tá fazendo um banheirinho. Ah, tá fazendo banheiro? Tá ficando muito legal isso aqui, velho. Pocky, só sente, vai. Ah, Bibi. Vida de casal, né, velho? Que broxante, velho. Sai daí, mano. Que nojo. Como é que você faz o barulhinho? F? Olha isso, olha o falo de peido. Peidei na cara da Bibi. Mano, como que ele colocou água aqui? Será que... Ah, tá, já sei. Que Bibi? Como? Tá. Abafa. Eu quero tomar um banho, Pocky, porque... só que você não pode olhar. Ah, Bibi, eu vou olhar sim. Não vai, não. Vou sim. Não vai. Vou sim. Não. Vou sim. Não. Ah! Você tá de roupa, sua babaca. Pocky! Pocky, vaza, não, que Bibi, é minha hora, Pocky. Agora é eu. Então vem tomar banho comigo. Não. Vem, Bibi. Não, fica aí então. Bibi! Tô vazando. Atitude negativa, meu. Vem tomar banho comigo. Não. Você é minha esposa. Não. Então quero ir pro meu quarto. Então vai. Vamos para os quartos. Nós temos os quartos. Aqui é a minha cama e do Matheus. Não! Você é louca! Isso tá parecendo choro, Pocky. Não tá parecendo choro, Bibi. Essa aqui é a cama do Matheus. E olha onde é que ela vai parar. Ela vai parar lá fora. Joguei fora. Vai, vou deixar ela aqui. Boa, vai, Matheus, dorme aí. Tadinho do Matheus! Tadinho de mim, Bibi. Aqui é meu quarto com você, ele que vai dormir no banheiro. Tá, vamos colocar a cama bonitinha aqui, então.
Então vai, aqui é meu quarto. Não, eu coloquei a cama. Ah, coloquei certo. Boa. Agora dá pra gente dormir aqui, né? Então, é basicamente essa a sua casinha, né, bebê? Ali tem umas plantações loucas ali, ali tem o seu eguinho pocotó. E o que é essa torre gigante aqui do lado? É a torre de observação, ué. É, normal alguém subir e ficar observando o mar. Porque aqui é uma série que é desafiando a vida, entendeu? Então, se a gente correr perigo, a gente sobe na torre e observa o inimigo. Nossa, rimou! Até porque vai vir o Batman aqui bater em nós, né? Rimou. Meu Deus. Mas enfim, gente, bom, vou ficando com o episódio por aqui. É basicamente isso aqui, é a nossa casinha agora. Eu vou morar aqui junto da Bibi. Então... Sim. Faltou mostrar uma coisa, Poki. O quê, Bibi? Aqui, ó. Vem cá. Pule para cá. A gente tem duas coisas, na verdade, que falta mostrar. Nós temos aqui a nossa plantação, né? O gado, tipo, cenoura, batata, se quiser. Aliás, a gente tem que colher, né? Vai, seja um bom marido e colhe a plantação. Vai, Poki. Ah, Bibi, eu não gosto de fazer isso. Colhe a plantação. Sim, mano, já cresceu inteira a plantação, velho. Meu Deus. Pode quebrar tudo. Vai, Poki. Eu não quero. Eu tô triste, Bibi. Você tá me fazendo de escravo, eu mal cheguei aqui. Ah, mas é a vida, Poki. Não é a vida, Bibi. Sim, ó, já tem que replantar também, porque sabe que tudo tem que ser bonitinho, fazer uma coisa que um bom marido faz, Poki. Eu não sou um bom marido, quem disse que eu sou um bom marido? Você é um bom marido. Eu não quero ver se plantando coisa errada, tem que plantar certinho, cenoura no lugar da cenoura. Muito bem. Não, vou plantar jaca aqui no lugar. Tá, aqui. Vai, você... planta cenoura aqui, Poki. Aqui é essa fileira inteira de cenoura. Ah, mano, eu tô plantando batata. Ah, dá nada pra nós. Vai, planta qualquer coisa aí e é nóis. Ah, Poki, ó. Ó, favelando. Sabia que as coisas organizadas sempre dão errado? As coisas organizadas sempre dão certo, Poki. Não, Bibi, não dá certo. Eu nasci, olha isso, que porcaria nasceu. Eu não fui organizado. Você não foi planejado? Não, Bibi, eu não fui. Ah, então... Mas você saiu... Eu fui o único que fui, eu tenho duas irmãs. Ah, então você foi planejado, então você saiu o Poki. É, saiu eu. Entendi. Exatamente. Tá bom. E o que mais você tinha pra me mostrar? E também a gente tem aqui as nossas lulas de estimação. Ah, mano. Ah, Bibi, eu não vou nem comentar com você, vai. Ah, para, mano. Essa aqui chama... Cleovis Valder. Senhora Berta. E aqui ela chama... Senhora... Senhora Jennifer. Jennifer? Se fosse a Lauren, você até ia, porém a coelho, então bem... Então é isso, gente. Basicamente foi esse episódio. Esperem por novidades virem por aí, porque agora eu estou morando junto com essa égua aqui louca do lado meu. E é nóis, gente. Então agora a gente somos oficialmente namorados. E é isso. Então, a Bibi também gravou este vídeo. Passa lá no canal dela, se inscreve, veja lá também, que é um canal bem legal, né, Bibi? Uhum. E também se inscreva no canal do Poki, que vai estar na descrição do meu vídeo. E o da Bibi também tá no do meu, eu acho. Não, é meu vídeo, Poki. Não, Bibi, você tá invadindo meu vídeo, minha privacidade. Você está invadindo meu vídeo, você sabe disso, Poki. Não. Então, seguinte, gente, deixa o like no meu vídeo e no da Bibi. Exatamente. Caraca, que confuso isso, né? Tipo, tá, enfim. Se inscreve nos nossos canais aí, se vocês não forem inscritos. E também nos sigam nas redes sociais, que tá todas da Bibi na descrição dela. E os meus estão nos meus também, tá? Então é isso, muito obrigado a você que assistiu até aqui. Um grande abraço e o que é, Bibi? Falou!